quando o assunto é esquecer, tem gente que enche a cara, tem gente que só esquece, eu acho. E tem gente que pula em fendas interdimensionais e vai parar numa ilha feita pra batalha com uma tempestade que consome tudo de 22 em 22 minutos. E se pareceu muito específico, é porque é. Inclusive, essa é exatamente a proposta de Batman Fortnite. Cadê minha HQ? Batman Fortnite .0. Uma minissérie em 6 edições que coloca um morcego na famosa Ilha do Ponto Zero, totalmente sem memória, enquanto ele precisa não apenas sobreviver aos seus perigos, mas também dar um jeito de escapar do loop e voltar para Gotham. Para quem não quer correr atrás das 6 edições separadas, a Panini lançou esse encadernado aqui de capa dura, lombadinha quadrada, com verniz localizado, uma boniteza, que tem todas as 6 aqui dentro, mais alguns extras, tipo capas variantes e também algumas ilustrações lá dos caras da Epic Games, porque sim, essa HQ também vem com skins para o jogo. E no total, a gente tem 138 páginas só de história e particularmente eu encontrei nessa HQ aqui um desenvolvimento um pouco mais interessante e talvez até mesmo um pouco melhor do que o desenvolvimento de Marvel vs Fortnite Guerra do Ponto Zero, que inclusive já tem review em algum lugar aqui em cima, você vai ver o card. Isso porque, além de capturar muito bem a essência do game e traduzi-la para um formato bem interessante sob as asas do morcego, ou seja, com aquele viés de ação, mas também com um lado investigativo, conspiratório bem presente, eles conseguem deixar todos os elementos desse novo universo muito claros para quem não conhece o game. Eles explicam que existe uma versão da ilha dentro do loop e outra fora, deixam claras as diferenças entre elas e fazem com que as mecânicas do jogo trabalhem a favor da narrativa sem precisar de uma exposição exagerada ou soar deslocado de uma história do Batman. O que por sua vez, inclusive, me ajudou a entender alguns elementos dentro da própria HQ com os heróis da Marvel que eles simplesmente não abordam de uma maneira satisfatória, por assim dizer. E pra ser sincero, eu gostei mais das skins da DC, mesmo eu quase nem jogando Fortnite. Falando diretamente do produto, essa HQ aqui é muitíssimo bem ilustrada, com cenas de ação simplesmente sensacionais e muitas referências ao universo do game. Eu mesmo vi ali umas 3, 4 skins que eu tenho no jogo levando uma coça do Batman, o que é muito irônico, porque agora que eu tenho a skin do Batman no jogo, quem tá levando uma coça é ele. São quadrinhos com cores muito bem trabalhadas, ótimos ângulos, design interessante de personagens, arte de qualidade mesmo, e como eu disse, uma narrativa que faz tanto jus ao universo do game quanto ao do morcego, mesmo se tratando de um evento em uma escala muito menor do que o da Marvel. Até porque, se fosse para competir com Guerra do Ponto Zero, essa daqui tinha que se chamar Crise do Ponto Zero. Mas chega de conversa fiada e bora pro nosso resumão para quem tá afim de conhecer mais sobre a obra. E se você tá aí no fundão se perguntando, ah, mas cadê Fundação? Tá aqui, ó. Contudo, como ela se passa diretamente depois dos eventos de Ponto Zero, eu vou falar dela na sequência. Agora, você já parou pra pensar que o Batman do futuro é tipo um spoiler? Porque a gente tá vendo ele no presente. A HQ começa sem perder tempo e logo nos primeiros quadros, o Batman, enquanto investiga uma estranha fenda no céu de Gotham, leva uma bicuda nas costas e vai direto pro Cafundó de Judas, também conhecido como Ilha do Ponto Zero. Logo de cara, eles já estabelecem detalhes importantes, como a falta de memória, a tempestade que consome tudo, as lutas constantes e o fato de que eles não conseguem falar. E na sequência, a gente descobre que alguns resquícios de memória vinculados a sentimentos meio que resistem, permanecem através do loop. Isso porque pouco tempo depois de chegar, ele encontra a mulher gato e devido ao amplo histórico entre os dois, ambos se reconhecem sem saber exatamente como ou porquê e passam a lutar juntos. Então, ou a gente interpreta isso como resquício de memória afetiva, ou a gente chama isso de conexão gado. Ambos acabam sendo consumidos pela tempestade e ao invés de ser desintegrado permanentemente, o morcego acorda em um ponto aleatório da região com várias anotações na sua armadura e acessórios que indicam pra gente que já se passaram alguns loops entre a página anterior e a atual. Na sequência, ele reestabelece a aliança com a gata continuamente através de vários loops, enquanto ambos investigam as peculiaridades do local e da tempestade, até que o Batman conclua que, assim como o Highlander, só pode haver um. tirando a parte da decapitação. Ele se sacrifica para que a sua parceira seja a última sobrevivente e permanece lutando no loop por tempo suficiente para que os caras façam um crossoverception, porque agora o Snake Eyes de G.I. Joe tá no rolê com interesses em impedir o Batman. Não sei exatamente qual, mas ele gosta muito de brigar com ele. E essa parte é bem legal, porque eles lutam por tanto tempo que acabam adquirindo respeito um pelo outro, e esse elo entre eles acaba permanecendo através dos loops, até que eventualmente ambos se tornem aliados e o morcego consiga escapar do loop através do sacrifício do Snake Eyes. E aí fora desse loop, já deve ser, sei lá, a 8ª vez que eu falo loop no mesmo parágrafo, é como se houvesse uma outra ilha com consequências permanentes, ou seja, se você morrer lá, você morre pra sempre, não tem loop, não tem reset, é uma ilha normal. Inclusive, você mantém as suas memórias e aquelas do loop, de todos os loops, voltam tudo de uma vez pra sua cabeça. Ainda assim, ninguém ali se lembra de onde veio ou de qualquer outra coisa fora dessa realidade da ilha. Nem mesmo o Exterminador. É, esse deveria ser um momento de impacto, mas se você não conhece o vilão, o Exterminador é um inimigo recorrente nas HQs do Batman. É. Eles se unem para explorar a ilha em busca de uma saída e descobrem uma construção subterrânea que guarda o famoso ponto zero com sua capacidade de conectar realidades e, subsequentemente, de levá-los para casa. Mas antes, o nosso caro Peixoto acaba falecendo por conta de um ataque surpresa de um cara que ele não conseguiu identificar quem era, indicando a presença de um traidor na equipe. E mais tarde, numa sacada de roteiro que eu pelo menos achei bem legal, o Exterminador fala pro Batman usar suas cápsulas de nitrogênio líquido, só que o Batman nunca as usou na frente dele, pelo menos nessa realidade. Então, se você for um leitor mais atento, já vai te bater aquele ué. E depois é exatamente esse detalhe que o Batman usa para revelar suas suspeitas pouco antes do Exterminador entregar o ouro, assumir que é vilão, que trabalha pros caras maior aí e sair fora, sair fugido. De volta a Gotham e com o portal fechado por uma explosão, o nosso casal do ponto zero tem um choque de realidade ao se lembrar de tudo que eles haviam esquecido e, bom, é o fim do relacionamento, né? Mas, do outro lado do mapa, esse é apenas o começo de uma nova etapa no plano de Lex Luthor, Exterminador e Batman que ri, que estão trabalhando junto com a Ordem Imaginária, que são os suprassumos dos vilões de Fortnite nesse arco, para abrir uma fenda em Metrópolis e começar o micro arco de Fundação, que é essa HQzinha aqui. E falando um pouquinho dela, esse aqui já é um gibi bem mais simples, mesmo que ele tenha aqui um verniz localizado, tal, atrás também, mas é aquela famosa lombadinha grampeada. Ele tem aí, se eu não me engano, 38 páginas de história, então é uma historinha mais reduzida, um arco mais reduzido, contido em si mesmo, inclusive. E a própria arte dele puxa para um lado mais simplista da coisa. Não que seja um traço feio, porque eles fazem um jogo de manchas e cores, contrastes bem legal, que dá umas cenas bem da hora, e entregam sim uma arte que é funcional e consistente. No entanto, perto da complexidade estética de ponto zero, pro meu gosto pessoal, ela não é tão bonita. Eu prefiro essa arte um pouco mais detalhada, mais complexa que tem na outra HQ. Vale ressaltar que essa daqui também vem com uma skin e acessórios, dessa vez do Batman que ri, outra que é bem legal dentro do jogo, e a narrativa é bem mais simples também, mais focada na ação e em mostrar o desfecho do plano do Batman que ri após a abertura da fenda em Metrópolis. E o resumão dessa aqui é super rápido. Sério, nem tem complexidade nessa história. Tudo se passa pouco tempo depois da explosão que o Batman causou para fechar a fenda que trouxe ele de volta para Gotham, sendo que essa mesma explosão ejetou o Fundação para a realidade do morcego. E o Fundação, ele é um personagem, tipo um herói, lá do grupo dos 7 da realidade de Fortnite. Mas enfim, ele tá lá em Gotham junto com o Batman, enquanto a Liga da Justiça tá em Metrópolis tentando impedir que os vilões do local entrem na fenda. E no caso, guiados pelo Luthor e pelo Batman que ri, que se aliaram à Ordem Imaginária nos eventos do arco anterior, eles têm um plano de invadir o universo de Fortnite e usar a tecnologia multidimensional do ponto zero a favor deles. É uma coisa bem simples e direta. O Batman e o Fundação no começo não se dão muito bem, aí rola aqueles 5 minutinhos de porrada pra fazer amizade, e depois que eles viram aliados por interesse mútuo, né, eles vão lá pra Metrópolis ajudar o pessoal a fechar essa nova fenda. No desfecho, o Batman que ri Kirk vai para a ilha do Fortnite junto com o Fundação, a fenda é fechada e eles lutam numa sequência bem legal, na qual o herói arrisca bastante pela vitória. Contudo, o Batman que ri nesse momento aqui, ele perde de propósito, só para ficar preso no loop e poder aprender mais sobre o ponto zero e usar essa tecnologia, usar esse artifício no seu plano de corromper todos os universos possíveis pelo seu caminho. Enfim, pelo menos por enquanto. Em resumo, essa última HQ me deixou com uma certa impressão de produto feito para vender skin, sabe? Tipo uma DLC de bi, alguns chamariam de cash grab. O desfecho é ok, mesmo que aberto, e é exatamente isso, um desfecho. Todo o desenvolvimento dessa história é feito previamente na ponto zero, e aqui a gente só vê mesmo as consequências disso tudo, só que de uma maneira um tanto apressada até, e poderia muito bem ter vindo na edição encadernada junto com a HQ principal. Só dizendo. Mas esse é o resumão e a review de Batman Fortnite .0 e também Fundação. Os dois arcos desse crossover do morcego com os videojogos, bom, pelo menos até o momento. Mas e aí, você já leu essa HQ? Leu Fundação? Leu .0? O que você achou? Você concorda aí que a arte é muito louca? Prefere uma arte? Prefere a outra? Deixa aqui nos comentários a sua opinião sobre a HQ. Se você já leu, se você quer ler, se você não gosta desse tipo de crossover. E claro, também deixa a sua opinião sobre o vídeo, se você quiser. Eu vou ficando por aqui. Muito obrigado por visitar a banquinha, a gente se vê numa próxima, fique com Deus e tchau, tchau.